copo. Tá bebendo água, tá cheio de cocô aqui. Tá cheio de galho aqui. É uma caça pro Tobis tá aqui, ó. Aqui é o telhado e aqui dá pra ele deitar. Não, é pra mexer ali. Não, o Tobi. Aqui o Tobi aproveita que tem sombra. Aqui o Tobi aproveita que tem sombra, daí ele deita ali. Hein, vó? O Tobi aproveita que tem sombra, daí ele aproveita que tem sombra e deita. Já foi 1, 2, 3, 4. Tá bom aí, Tobi? Ué, porque o Tobi gosta de morder galho. O Tobi não para de morder galho. Aqui nosso amigo Choi. Não é Choi? Não é o Choi? Ouvi Choi. Mm-hmm.
tá fazendo, Luvan? Fechou aí. Senão o cachorro vem pra cá e arranca tudo esse pé de aio. Ô, Tabi. O quê? Hã? Já se passou 8 segundos de vídeo. 8 minutos. 8 segundos, não são 7.